Peguei um. Bruno, tá vivo, né? Tem informação? Tá. Better take that knee and kiss my ring, cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing, yeah, y'all be lame things. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's worry about the thing. Cadê você? What I mean, I got faith in my dream. Oh, it's been a long road, gotta go home. Filha da puta, tu ia morrer agora. Ia. Você vai escutar eu gritando morto. 2, contar. Direito, minha direita, nossa direita. Lá no banheiro. Mais um. Boa. Boa. Bem? Tu quer ir sozinho comigo? Se quiser, viu? Bora rápido. Tá ligado como é que é, né? Nas costas dele. Aham. Aí eu vou na frente. Peraí. Pode ir. Agora tem, vou passar pra lá. Volta aí. Contato. Na tua esquerda. Tua esquerda. Lá de fora. Pegou? Fica aí. Sai não. Tá morto, pai? Não, né? Fala morto, fala morto.
Calma, tem aqui? Tem. Pega ele aí, ó. Aí, calma, não dá cara. Ó, rugiu. Pega ele, pega ele. Pega ele. Pega ele. Bota o cara no lugar. Ô! Foda, cadê meu canga? Morreu? Morto. Morto. Eu só vou gritar morto se acertarem em mim, pô. Já é o segundo cara que tá chorando, pô. Já pensei, vou pegar o escudo e vou jogar com ele. Mas daquela hora pra acontecer assim, velho. Daquela hora. Aí, ó, dá um alô aqui, ó. Dá um alô aqui, ó. Aí. É, Brasil, um vagabundo dela na minha cara. Daquela hora eu te acertei, daquela hora Que hora? pistola. Moço, quem eu? E não saí. Saiu correndo do lado. Não, mas eu não morri, não. Aí depois tu ficou batendo boca com o outro de lado.